Sejam bem-vindos ao meu canal. O assunto de hoje é sobre Frutas, uma deliciosa diversidade de cores, sabores e nutrientes. Frutas que começam com a letra U. Ucuuba A Ucuuba, cujo nome científico é Virola surinamensis, é uma árvore pertencente à família Myristicaceae, nativa da região amazônica da América do Sul, incluindo Brasil, Colômbia, Venezuela, Equador, Peru e Guianas. Ela é conhecida por suas propriedades medicinais e pelo uso tradicional que diversas comunidades indígenas fazem de seus componentes. Características da árvore Ucuúba: Altura e estrutura A árvore da Ucuúba pode atingir alturas significativas, geralmente entre 20 a 30 metros. Possui um tronco reto e cilíndrico, com casca lisa e de cor escura. Folhas Vais folhas são simples, alternadas e de coloração verde brilhante. Elas têm uma forma lanceolada, sendo mais estreitas na base e mais largas na extremidade. Flores: as flores da Ocouba são pequenas, de cor esbranquiçada, e crescem em inflorescências terminais. Frutos: os frutos são cápsulas globosas que contêm sementes. Cada fruto geralmente contém várias sementes. Quando maduros, os frutos se abrem, liberando as sementes. Usos da Ocouba: Medicina tradicional: Vaucuúba é conhecida por suas propriedades medicinais e é usada tradicionalmente por várias comunidades indígenas para tratar uma variedade de condições, incluindo problemas de pele, inflamações, reumatismo e como tônico. Cosméticos: o óleo extraído das sementes da ucuúba é utilizado na produção de cosméticos devido às suas propriedades emolientes e hidratantes. Madeira, além dos benefícios medicinais, a madeira da ocuba é utilizada localmente na fabricação de móveis e construção. Conservação de alimentos da casca da ucuúba é conhecida por suas propriedades antifúngicas e é utilizada tradicionalmente para conservar alimentos. É importante destacar que o uso medicinal de plantas deve ser feito com cuidado e, preferencialmente, sob orientação de profissionais de saúde, pois nem todos os produtos naturais são isentos de riscos. Espero que tenham gostado. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.